expressão da sociedade. Eles têm o seu poder sem dignidade. Vocês podem ver, eles só sabem prometer. E o povo na mão de tão pouco pode crer. Essa fome e miséria que nós estamos passando, isso é culpa dos otários canalha que estão nos roubando. Mas com a força de vontade isto vai acabar. E de uma vez por todas vamos liquidar esse governo incompetente que não mete a cara. Eles não fazem o que podem, não quer nada com nada. Por isso, meu amigo, estou te alertando. Se você marcar bobeira, eles vão te roubar. Será só imaginação? Será que nada vai acontecer? Será que é tudo isso em vão? Será que vamos conseguir vencer? Chave car na hora da eleição, de fazer muitas promessas. Cadê você, seu ladrão, que agora se esconde de toda a população? Só aparece quando tem anúncio na televisão, sempre mentindo e dizendo que vai melhorar. Mas a nossa situação, veja meu Deus como está. Estamos afundando em um buraco sem fim. Isso é culpa do governo que não quer se admitir pela grande injustiça que prejudica a nação. Vejo o povo passando fome, seu otário ladrão, que não pensa na consequência que isso pode te causar. Esses caras acomodados que só pensam em nos roubar. Quando o povo nele consegue acreditar, e novamente ele começa a roubar. O seu carro é importado, dinheiro de montão. A sua casa é um palácio, ele vive no bem bom. Não quer saber de nada, sua vida está feita. Por isso que ele fala e que se exploda a pobreza. Nos últimos anos, o problema aumentou. Nos lugares onde ando, não sei mais pra onde vou. Mas eu tenho certeza que isso vai acabar, quando a lei for cumprida e acabar com os marajás. É, pode acreditar. Conseguir vencer.